começando mais esse vídeo para o nosso canal Família Sertão Mamoeiro. Tá o celular assim de lado, por causa do sol. Sejam bem-vindos, gente. Deixa um joinha nesse vídeo, se inscreva, quem não for inscrito, ative o sininho das notificações. E é isso aí, vamos ao vídeo. Ó quem anda comigo aqui também. Filipinho já veio na frente, gente. Veio com a bicicletinha dele. Que é o bode treloso, minha gente. Não para. É isso aí, gente. Vamos aqui falar com Dona Terezinha. E depois nós vamos descer pra casa de Tia Mariquinha. Lá tem algumas coisas para nós que Neuma trouxe. Que uma seguidora do canal mandou. Eita, gente. Eita, minha gente. Vamos começar mais um capítulo da nossa história no sertão. Sejam bem-vindos. Seu Rufino já está por aqui. Vai pra onde, seu Rufino? Assim? Aqui na seca, rodear a seca todinha. Porque hoje bem cedo saiu uma das cabrinhas. E foi, aí vai ajeitar. Vamos pegar aqui. Vai fazer uma revisão na seca. É, isso. É, pra as cabras não sair, né? Pois é. Aí não para não, minha gente. Dona Terezinha. Como é que tá, mulher? Tô aqui levando. Oi, gente, Noemi tá falando ali, ó. Ah, tá. João, Filipinho tá aqui, Clarinha também. Joãozinho foi pra escola hoje. E está aqui nossa irmã Rosivânia. É, é isso aí. Paz de Deus, irmã da que estiver assistindo. Boa tarde a todo mundo aí. Tá aí lá do outro lado. Estou aqui, né, mãinha? Está aqui a Noemizinha, gente. Rosivânia lá em casa tem um negócio para ela que eu vou... Foi Dona Valdiné e seu Aristide que mandou umas coisas. Uhum. Aí tem um negócio lá que eu achei muito interessante. Eu vou ver qual é a reação dela. Uhum. Eu vou até dizer a dona Valdinéia, que eu vou dar pra ela. Eita. Eu quero ver a reação dela. Eu vou fazer um vídeo entregando, pessoal, pra vocês verem qual é que vai ser a reação de Noemi, que eu achei muito bonitinho, gente. Eu sei que é um brinquedo. Pronto. Eu sei que ela vai amar. É um brinquedo. Eu tava dizendo, quando você entregar, ela vai ficar toda feliz. Pois é, porque Dona Valdinéia mandou umas caixas. Chegou umas caixas hoje, gente. Amanhã eu vou fazer um vídeo mostrando as coisas que ela mandou. Tá certo. Aí... Eu vou sair, vou fazer o vídeo lá em casa e de lá de casa eu vou lá em sua casa pra ver qual é a reação de Noemi. Ah, mas pode ir. Tenho certeza que vai ser bem interessante. Ela vai amar. É, pois é. Ela mandou muitas coisas. Quero mandar um grande abraço pra Dona Valdiné e seu Aristides, que sempre está mandando, já vai mandando, se eu não me engano, 4 vezes com essa. Caixas, abençoe, nesse pessoal maravilhoso, com doações, né? Que eles moram... Ele mora em Rio de Janeiro, lugar de Dona Maria Assunção. Aí ele... Maria Assunção, olha eu aqui, Maria Assunção. Eu dou tanta risada conversando com a Dona Maria. Eu também, ela é legal. Nossa, essa besteira. Ela disse, me aguarde, que eu tô chegando aí. Aí ela disse cada coisa, conversando mais seu Nazinho. Gente boa. E tá pra chegar aí, gente. E, Rosivânia, o que é que nós vamos fazer hoje? Vamos ali, olhar a minha cabrinha. É, né? O coração da minha cabrinha. É, então, gente, vamos falar sobre essa cabra ali. Vocês vão ver. Ela vai falar toda a história dessa cabra. E... Vamos lá. Mãe, eu tô olhando Noemi aí, filha? Filipinho, fica aí brincando mais ela, mas Noemi, viu? Tá bom, meu amor? Gente, ela tá cuidando dessas cabras, sim, minha gente. E nossas nuvias de cabra lá. As nuvias de cabra de lá de casa, as duas foi trazida pra cá. A nossa nuvinha de cabra tá por aqui. Não vamos deixar a Sansão entrar, não, que Sansão é danada. Aí foi trazido pra cá porque. Lá, o repórter Matuto inventou de comprar um jumento. E tá lá o jumento e a porquinha de Luana. É perigoso porque a cabrinha, essa daqui, ó, e aquela lá do canto, ela tá mojada. Se levar um coice, minha gente, aí é perigoso. Aí,
Foi, aí seu Rufino trouxe elas pra cá. Olha aqui, ó. Essa daqui tá mojadinha. Tá um perigo. É, quando nós colocamos a parte lá, Rosvanha, eles davam coxa, era perigoso, né? Não, minha filha, é perigoso. É. Deixa a bichinha aqui, né? É. Deixa e ela tá já dando cria. Tem o filho dela aqui, aqui, minha guerreirinha, filha. Oh, meu Deus. E ela tá esperta e tá ficando bravinha. É, né? Chega, minha guerreirinha, chega. É, Rosvanha, você tá fazendo um capimzinho pra ela? Tá, pai tá pegando. Aqui que já tá seco, mas pai tá pegando. Ela come um milhinho também, é, né? Ó, ela... conta a história dessa cabra. Ela tá tão boinha que ela... melhor que ela tá meio bravinha. Essa cabra... ela tava lá em frente lá de casa, muito decaída. Nossa, olha, eu vou te falar uma coisa. Uma situação que eu peguei ela, essa bicheira dela tava cheia, cheia de bicho. E ela, uma tristeza assim, ainda não. Que, nossa, quando eu peguei ela, aí foi meu primo Marcelo, disse, eu acho que é meu cunhado. Eu vou levar. Aí disse que não era, aí foi, depois ele deixou ela lá, né? Liguei, eu não vou deixar ela aqui, meu coração não aguenta, eu não vou conseguir dormir. Pedi ajuda a Vinícius de França. Ele pegou ali nela, eu peguei nas pontinhas dela, deixei na casa minha irmã. Foi, aí, inclusive, ali, né? Foi naquele dia que tu mandou as fotos pra mim, Cida, pelo amor de Deus, olha, e ela tava colocando remédio já nela. Naquele dia mesmo, pode deixar assim, aí, quando a Marcelo me chamou, já fui com remédio, já coloquei, né? Amiga, eu não vou. Pai, vamos fazer o seguinte, já perguntei a todo mundo, não é de ninguém. Vamos fazer o seguinte. Eu posso levá-la pra aí? Ele, minha filha, é velha, eu não deixar. Vai sim, minha filha. Vamos buscar agora. Peguei a pai, pegou a carroça. E nós botamos ela dentro e trouxemos. E ela comeu, ela bebeu. Botei mais remédio e caprichei. Mas a situação que tava, você viu no vídeo, né? Vi. Muito. Nossa, horrível. É. Mas aí, vamos, já tá. Já vou retirar todo o bicho, já tá limpinho, já tá começando a secar. É, então, aí, até vocês já fizeram um vídeo mostrando já. Aqui, não foi? Já e é aqui, Rosivanha falou, que se aparecesse o dono, né? É claro que ia levar, mas agora ela tá cuidando, não apareceu o dono, minha não gente. Não apareceu. E gastou muito com ela. Não, né? É isso, você vê que eu tava pensando hoje. Se o dono aparecer depois que ela estiver curadinha, bonitinha e gordinha, que ela vai engordar. Sabe, já foram dois britos de remédio. Inclusive eu dei Deus um, preparou que você... Foi. Você ficou sabendo que acabou, você comprou um e deu. Foi. Agora, aí quando foi engordando, comprar mais pra não faltar, porque você viu, vai demorar de cicatrizar. Todo cuidado, tô tendo todo cuidado, com amor e carinho. Demais, demais mesmo. Aí, se ele não quiser, melhor ainda que eu já peguei amor por ela. E outra coisa, eu acho que assim... Eu acho que, não sei, se esse dono, um cuidado, né? Tem que ter cuidado nos bichinhos, né? Porque eu vou te falar, minha linda, uma bicheira desse tamanho aí, cadê? Não, eu acho que não tem dono. E aqui é assim, gente, quando vai passando algum animal na estrada que a Rosivânia vê que tá sofrendo, ela não pode ser de quem for, ela para e coloca remédio, ela trata, ela cuida. Aí vai. Se eu souber quem é o dono, eu vou lá e digo, olha, aí o dono vem, pega, eu levo, mas primeiramente eu dou os primeiros socorros. Eu boto remédio que eu não consigo, eu já tenho remédio lá guardado de reserva. Eu não gosto de ficar sem remédio. Né? Que é uma mata bicheira, spray, não. Eu sou desse jeito, né? Faz tempo que Rosivânia tem esses cuidados com os animais e a gente tem que ter mesmo, porque é um animal inocente, né? Né, Cida? É impressionante que para logo na cancela lá de casa, mulher. O bichinho. E, sabe, eu ajeito mesmo. Deus é quem, né, abençoa a gente. Mas também, se por acaso essa pessoa vier, se quiser levar, você quiser, deixa. Leva, e se quiser dar alguma coisa, você dá. Mas se não quiser também, a gente não vai fazer questão por isso, não vou fazer questão também, não. Sabe por quê? Porque Deus é quem vai lhe abençoar o que você tá fazendo. Exatamente. Né? Não vou fazer briga também, nada não, que daqui a gente não leva nada, não. Com certeza. Eu falar assim, por a consciência deles. Se a pessoa, se o dono aparecer e tiver a consciência, não, vou te dar o que você gastou. Ou então, não, fique pra você. Depende, mas se também não der, eu também não vou brigar com ninguém. Porque Deus, isso aí eu faço, não é por ninguém, pelo animal. Porque eu não gosto de ver bichinho sofrendo. Um inocente, que não sabe nem se cuidar, entendeu? Com certeza. É isso, eu falo assim, mas beleza. Né? Deus é quem nos abençoa. Mas Deus é quem lhe exatamente, abençoa, viu? Que Deus abençoe e continue sempre assim, viu? Amém. Confiando no Senhor, eu sempre vou ser assim. Desde pequena que eu sou assim. E você sabe que precisando, quando não tiver precisando, só é me dizer.
porque a gente dá um jeito. Dá sim, eu sei. Você sabe que... Tu também tem um coração maravilhoso, eu sei disso. Que tudo que a gente tem assim é pra gente dividir, porque... É verdade. É, se você tem alguma coisa, minha gente, divida com quem não tem, ajude a quem não tem, ajude um animal, faça o bem, porque a gente tem um retorno aqui na Terra. Com certeza. Né? Aí tem gente assim, quando morrer, aí Deus vai me pagar, não sei o quê. Não, a gente tem a recompensa aqui mesmo. Aqui mesmo, por isso que Deus me abençoou tanto. Tantas bênçãos que eu recebo de Deus, porque eu tá sei vendo. Que Deus tá vendo isso, entendeu? É. Aí é assim, tá ali. Ela vai se recuperar, ela vai engordar. Vai, a bichinha. Ela nem andava assim, menina. Se meu primo Marcelo, minha filha. Ela não tava nem andando, né? Não. Tava não. Ele aplicou a terra me ensinando nela, meu primo Marcelo. E só as primas, essa aqui é ficar boa toda. E ela tá, minha filha, tá aí correndo, dela que ela corra aí, eu pra pegar, viu? Pois é. Ainda bem, graças a Deus. Ai, a adulta é o nome dela, é guerreirinha. É, a guerreira. A bichinha. Eu gosto, minha, da bichinha. Vai dar tudo certo. Ai, meu Deus. Pois é, filha, é desse jeito, enfim. Seu Rufino ajeitou aqui, ó, gente, aquela... O pai tá perguntando, né? Seu Rufino ajeitou tudo aqui. Oi? Eles estão comendo. Ah, foi seu Rufino que jogou? Ah, por isso que nós vimos na Luna. Só sua mãe, foi pai que colocou essas camas aqui. Eu vi. Tá bom. Acredito que eu e o Marluana é quem vamos todo dia de tardezinha buscar paia lá e capim pros animais lá, pros jumentinhos, pra porda. Amanhã eu vou trazer outro mais que tem lá. Tá bom. Não pode deixar não. É, tá certo. Eu tô trazendo pras cabras aí, as cabras já estão acostumadas. Uhum. É. E é bom pra elas. Ah, é as cabras do menininho. E confiando no poder de Deus, nunca vai faltar, né, Cida? É, que lá, com certeza. Chove, né? Vai chover. E Deus não vai deixar faltar nunca, né, Cida? As cabras ele trouxe pra cá por causa do. Deixa aqui, tá portinha. Aqui, tá tranquilo, tá sossegado, né? Tá em casa, né, Cida? Aí Felipe, eu sou sua irmã, e é minha, vou relevar. Eu disse, não, vou relevar pra cuidar lá, porque senão o bicho. Eu disse ali a ele, eu expliquei a ele, ele tá bom. É porque ele disse que um é de Joãozinho e outro é dele. Eu digo, Felipe, qual é a tua? Ele disse, a minha é mais pequena, a de Joãozinho é aqui pra mojada. Eita, você quer se barreirar aqui, quando era pequena eu tomava banho dentro. E era? Era, eu lembro, nossa. Ei, Rosana, se Deus quiser, vai chover pra encher, né? Vai, se Deus quiser, é um bênção maravilhoso, vai chover. É, gente, e ontem a gente viu que deu umas trovoadas por aqui por perto, logo logo vai vir chuva pra nós. Deixa eu tirar a foto aqui. Aqui sempre tem água pros animaizinhos. É, graças a Deus, minha gente. Tá chegando água aqui sempre, agora pra nós. Graças a Deus, minha filha. Tudo que a gente entrega na mão de Deus. Né? Pode confiar. É verdade. Nós sofremos muito aqui por conta de água, mas agora demais. Deus abençoou. Aqui já é, ó, a cabrinha aqui, a cabra dos cabritinhos, né? É. Eita, e ali tem uns meninos berrando, gente. É, o menino. Ah, tá fechada. Deixa eu ver aqui. É porque daqui a pouquinho vai dar o leite a esse. Ah, ela vai dar o leite agora. Depois eles já estão sentindo, viu? Mas vai dar água esse. Ah, vai dar água, né? Ele já bebeu leite? Maria, gente, como tão espertinho. Ai, é, tá certo. Eita. Olha, quer ver? É. Pois é, minha gente, eu quero agradecer a todos vocês que sempre sentem falta de mim, que às vezes quando me afasta aí dos vídeos. Mas sempre falta de mim, manda mensagem. Às vezes tu não tem tempo pra descansar. Ah, minha filha, tem que ter. A correria é tão grande. É, ninguém é de ferro. É, mas o povo sente falta, viu? É. Até eu sinto que você fica com essa linha. Então, essa daqui é uma das que me dá força, gente. Precisa, minha filha. Vamos levar. Vamos falar de um negócio aqui. Sim, que aconteceu, não foi hoje? Com Rosa Ivânia e Dona Terezinha. Um cabo de gravata, né? Se apresentou assim, ela disse, oi mãe, tudo bem? Aí quando eu vou olhar, um homem de gravata. Mas como é? A foto do perfil? Mas no meu, mas já foi a foto de Tony mesmo. Foi porque ele tirou o dele e botou o de Tony. Uma pessoa
Com contato aí, apareceu. Com a foto do perfil, a foto era o repórter Matuto. É. Mandou mensagem pra Rosvan, a Rosvan chegou lá em casa se tremendo, gente, nervosa. Pô, e eu também fiquei. Sim, foi. Se algo. Se esse cara. Ele não fala não, ele só escreve. Quando eu deixar assim, mandar um áudio, então, aí o cabo foi, mudou, branqueou. Foi. Aí aqui, ó, ele, eu fiquei preocupada com isso, doidinha do juiz, aí foi. Eu digo, mas menina, e agora? Aí, olha, alguém, se esse cara mandar escrevendo, pedindo dinheiro, não é Antônio Rufino não, viu? Com a foto de Antônio. Não, dê dinheiro esse... Nojento não, isso é um safado. Outra coisa, nós estamos com as mensagens tudo em que nós tiramos o print, não foi, Rosvan? Então, Rosvan tirou o print, mandou para mim, mandou pro repórter Matuto. Fala, ele, essa pessoa dizendo. Então, gente. Mandou mensagem para Rosa e Ivânia, né? Mandou aquela mensagem, né? Oi, Rosa e Ivânia, escrevendo. Tá muito ocupada? Eu preciso de sua ajuda. Safai é meu novo contato. Tá bom, aí eu disse, se tiver meu alcance, sim, ajudo sim. Aí ele falou, eu tô aqui, eu quero depositar um dinheiro, minha conta excedeu, não tô conseguindo, não tem como você depositar pra mim, amanhã eu te devolvo. R$980. R$980, minha gente. Põe, põe, ele sabe que eu não tenho esse dinheiro. Não, nem um centavo na conta, só não com a sua família quando cai, né? Aí eu disse, não, que estranho. Eu disse, não, não é põe não. Mas tudo aqui, não é põe não. Aí foi, ele falou, aí eu disse, como é que eu faço? Né? Já falei assim, eu falando e eu só escrevendo. É pela via Pix, eu digo, nem Pix eu tenho. Eu digo, eu não sei nem fazer isso aí, eu não tenho Pix, né? Aí eu corri na cartinha, eu fiquei nervosa, vou lá agora. Aí mostrei assim, né? Na hora que eu fui, tava mostrando, ele mudou a foto do perfil. Tirou a Vitão e botou... Uns quadros com a foto das crianças. Foto de criança, minha. Tá vendo como é suspeito esse negócio? Então, foto de criança. Se eu mandar mensagem pra ele não falar, não dê nem ouvido. É. Porque meu irmão não faz isso, não. Ele pega nos vídeos, nem ajuda pras casas essas coisas. Né? É. Mas a gente tá falando assim, eu nem sei. Eu sei que as pessoas estão espertas com isso. Porque nem foto. Você tira foto de qualquer pessoa, num print, num vídeo, e coloca, né? E outra, essa pessoa deve ter ele no WhatsApp, porque é a foto do perfil dele. Ele tá com a camisa floradinha nessa foto. E essa pessoa com certeza pegou a foto do perfil do WhatsApp dele. E pegou esse contato, né, colocou e mandou mensagem se passando por ele. Então, gente, ó, quem entrar em contato com vocês, se passando por ele, o repórter Matuto, pedindo doações ou pedindo ajuda, não mande, só mande se tiver a prova. Peça pro repórter Matuto, diga assim, mande um áudio pra mim com a voz dele pra poder ter a prova, né, dona Terezinha? Quando eu pedi pra gravar a mensagem de voz, foi. Mas quem me bloqueou. Nós vamos dizer assim, meu irmão, manda um áudio aí pra mim, que eu tô com a vista ruim, não tô... com a vista ruim, mas graças a Deus minha vista é boa, né? Quando disse assim, ó, a pessoa bloqueou o Rosivânia, ligeirinho. Eu disse até uma brincadeira, se eu tivesse R$980, eu tava rindo. Ele bloqueou nós também. Nem eu não tenho esse dinheiro não na minha conta. Assim, aí... Rapidinho eu mandei mensagem pra Luana, que Luana tinha saído. Luana, se entrar uma pessoa em contato com você falando que é seu pai que tá com contato novo e pedindo pra você fazer transferência de dinheiro de uma conta pra outra, não faça. Porque essa pessoa, tal e tal, contei a, né, a história. Uhum. Ela falou assim: não, mãe, pode ficar preocupada que eu sou esperta já com esse negócio. Eu tô só esperando, deixa eu mandar pra ver. Aí rapidinho falei com o Tony pelo WhatsApp. Ele disse: não, eu não mudei de número, não tô com contato novo, não. Ele tem dois WhatsApp. Eu disse, não, de jeito nenhum. E vocês tenham cuidado. Mas é, né? Pois é, gente querendo. É, tem muita gente porque fazendo vezes, isso. As pessoas confiam muito, assim, por, né, ter o costume. Mas as pessoas, Cida, vê o número. Não, minha filha, ninguém recai nessa, não confia em Deus. As pessoas, sabe, estão falando nos vídeos, né? Quando é para pedir ajuda para as casas, né? Pelo vídeo e tal. É isso aí, a gente tá falando pra alertar, né? Nunca se sabe, isso é um alerta, gente, um alerta que a gente tá fazendo. E Dona Terezinha vai dar alguns cabritinhos agora, né, gente? É Flávio, gente, um grande abraço pra Flávio. Entrou em contato comigo, foi cedo hoje. Cida, cadê os vídeos? Falou que é pra mim fazer um vídeo do amanhecer. Eita, Flávio. Flávio, Dona Maria Assunção, eu quero mandar um abraço pra todos que sempre estão me ajudando, me apoiando. Mandando mensagem. Oi, oi. Oi,
Que sempre sente minha falta. Eita, gente, não tem jeito não, não posso parar, né? Com certeza, não posso parar, Cida. É, nós não podemos parar, vamos continuar. Você tem a fechar, meu amor? É a família Mamoeiro, gente. Não pode parar, não, trabalhar. Eita, meu Deus! A bonequinha. Vamos, Noemi, vamos. Ó, pessoal, essa bebezinha aqui, desde quando tava na barriga da mamãe, nós mostrava. Agora o tamanho aqui já, ó. Ah, filho, ela tá contando uma história, meu filho, ó. Cadê o pretinho? O meu pretinho marrom. Eita, gente. Eu sou adulta, filho. Eita, Rosana, agora não para não, né? Para não. Eu quero passar no meio. Sai, Sansão. Vou dar água agora. Olha aí como é que eles bebem água. Cabritinho. Os cabritinhos bebem água assim, gente. Na mamadeira ainda. Eu acho que tinha que ter outra, mais outra mamadeira, não? Tchau, Sansão. Chega. E Luana não ganhou um cabritinho? Marido, mãe, Luana, a casa deu um cabritinho que Luana tava com a casa. Achei que ela levou um cabritinho pra casa, meu filho. Lá já tem um lá, meu filho. Mas mãe, a Lizinha. Não, eu queria aquele. O lado de casa é bem macio. Aí foi Maria de Tonha que deu a Luana, o cabritinho macho. Aí o cabritinho nasceu e tava fraquinho, e ela foi. E eles bebem só também, já, mãe? Bebe. Mas é bom a gente dar, porque nunca se sabe. Já tão é grande, viu? O pessoal já dá pra ver a diferença aí. Desde o começo, bem pequenininho, já tão grandinho. Eu tenho raiva porque eu doidinho, mulher. Com esses meninos. Aí logo eles vão estar. Esse aqui é mimoso, que irmã Nina batizou ele. Mimoso. E esse é carinhoso e esse é bem doce. Eita. Tá vendo como eu tô? Esse Sansão. Não se preocupe não, mãe, que amanhã eu venho dar 11 horas o leitinho, que a André também. Não, eu tô bem cedo. Agora mais tarde é o leite. Eita. Né, meu filho? Aí eles ainda tomam leite mais uma vez hoje, antes de dormir. É, pra dormir. É, que Deus abençoe. Logo, logo eles vão estar aí comendo capinha, gente. Espertinho, são espertinhos. É muito massa com eles. É. Ai, meu Deus. Tá vendo, Felipinho? Ó, Dona Maria Assunção, queria ver Filipinho na bicicletinha dele. Ele ainda anda empurrando, Dona Maria. Não aprendeu ainda, mas nós vamos ensinar ele. Vamos segurar e... Vamos ensinar lá no terreiro de Tia Mariquinha pra você aprender, viu? Vamos. Mas nós vamos pra casa de Tia Mariquinha, porque lá tem um negócio que Solange mandou pra nós por Neuma. Ela mandou um negócio pra Clarinha, mas Noemi. Tá Filipinho mais Joãozinho. Eita, menina. Nós vai descer agora? Já. Eu vou mandar um alô pra todo o pessoal que tá assistindo nós aqui. Deixa eu pegar aqui um negócio. Tu vai botar um vídeo? Vou, já. Já já vai estar no canal. E aqui tem umas pedras, gente. Que se ela levar um tombo aqui nessas pedras, aí é fatal. Que bênção de Deus. Ele aqui é o menininho de mãe. Sim, eu vou guardar só o leitor aqui, viu? Tá bom. Aí, espera aí, Felipe, viu? Chega, Felipe. Eu tava até falando que nós temos que entrar em alerta até sobre a questão de...
não tá falando onde é que as meninas estudam. É, porque, minha gente, do jeito que as coisas andam, às vezes uma pessoa entra em contato com a gente, fulano, eu tô com sua filha aqui, tô com seu filho. Quer tanto pra poder soltar. Minha gente. Isso já aconteceu uma vez, acho que foi com Neuma aqui. Foi quando ela veio de São Paulo, minha gente. Foi, Neuma ficou doidinha chorando. A pessoa ligou, mandou mensagem pra Neuma, dizendo que Neuma arrumasse tanto, que tava com o filho dela. Em São Paulo. Neuma, menina, Neuma entrou em desespero aqui, minha gente. E até nós ficamos tudo desesperados. Ela sem. Foi, menina. Ela dinheiro. Sacar o dinheiro pra mandar pra essa pessoa, minha gente. Não, vamos ligar primeiro pra ele lá, pra Edinaldo. Quando ligaram, tava os filhos dela tudo lá, tudo bem. Oh, e a coitada de Neuma desesperou, então a gente tem que ter cuidado. Tem que ter muito cuidado, cuidado mesmo. Oi. Ter cuidado. Pois é, gente, logo vamos ter as minhas mandar alô pra todo mundo aí. É, manda os alô. Eu também tenho um bocado pra mandar. Eu tô anotando no caderno pra quando for mandar pra um bocado de gente. Seu filho tá ali, ó, cuidando, não para. É, Neuma veio e trouxe uma encomenda aqui, uma seguidora do canal, que faz tempo que acompanha a gente, mandou pra gente. Aí tá lá em casa. Neuma trouxe, né? Aí nós vamos entregar agora. Juntinho tá na escola, mas eu entrego. Então, Rosvânia, nós, graças a Deus, somos pessoas muito queridas aqui no canal, né? Graças a Deus, estamos agradecendo a Deus, né? Não só no canal, como aqui também. É, aqui também, graças a Deus. Todo mundo gosta. Ó, gente, olha a situação. Quer ir andando sozinha, ó. E aí, erra o caminho. Aí, quer errar o caminho pra lá. Chega, me dê a mão. Ela quer brincar, ó, de pedrinha. Vamos, mãezinha, vamos, ó, cachorrinho, ó. Aí, essa seguidora do canal gosta muito da gente, é Solange, né? É. Ela mandou pra mim saia e tem um vestido azul e eu prometo que eu amei. Foi. Eu porque, viu, Solange? Deus abençoe. Então, qualquer hora, quando você for pra igreja que tiver com esse vestido, tá então bom. Vamos tirar uma foto e mandar pra ela. Tá o certo. Vestido tá ficou perfeito em rosa e vanha. Dois vestidos. Ela anda pra igreja, gente. E eu vou tirar a foto quando for você. É, tirar uma foto, eu faço um vídeo, né? É. Pô, linda, eu amei, viu? Deus abençoe. É. Ficou bonito mesmo. Aí ela mandou umas coisinhas pra nós, mandou pro Neuma. Aí nós vamos lá entregar. Veio pra tia Mariquinha. Foi uma lembrancinha, gente, que ela mandou e a gente recebe com tanto carinho, gente. Mandou umas caixas com umas coisas também, com umas roupas. Aí ela disse, você grave. É, mandou dizer pro Neuma, né, pra gravar entregando. E até fazer isso. A tia Mariquinha tá ali sentadinha. Rosvânia vem ali na luta com o Dani. Ela quer vir, minha gente, caminhando. E ela é muito pequenininha pra andar nas pedras. Eita. Eita, gente. Tô chegando. Eita. Chega, Neuma. Eita, minha gente. Olha quem tá aqui. Pensa aqui, Mariquinha. Deus te dê salve por sua felicidade. Eita, que bom trabalho. Obrigada, minha flor. Tá bom? Eu abençoe seus sobrinhos também, que tá tudo aqui. Tá doido bom. Doido pra pedir a benção a tia Mariquinha, mas estão tão longe, mas mesmo assim ele recebe tá a benção de tia Mariquinha. Meus sobrinhos, todos que estão assistindo, Deus te abençoe, fortuna, felicidade e bom trabalho pra vocês. Uma boa noite, meu filho. Eita, que coisa boa. Aí sim, né, gente? É. Todo mundo vai dizer agora amém, tia Mariquinha, todo mundo assistindo na TV. Graças a Deus. Chega, Neuma. Neuma tá por aqui, gente. Neuma. Chega, você não tá aqui. Eita, ó, quem tá aqui, oi, minha gente. Deixa aí a porta. Oi, pessoal. Boa tarde. Estamos gravando. Do gato tá lá. É, tem que fechar a moto Sansão, que Sansão é meio gato. Danado. O gato ficou lá deitado. Foi. Neuma, tudo bem, Neuma? Tudo bem, sim. Graças a Deus. Coisa boa. Olha, você tá me cheirando, olha só. É um cachorrinho. É um cabritinho que Mariquinha. É um cabritinho que Maria de Tonha deu a ela.
Eita, gente. Ah, você confiou no cabritinho? É. Tá aqui ajeitado. Luana que ganhou o presente. Ai, que bom. Aí bebe leite na mamadeira. E ela é a maior besteira com esse cabritinho. Tá bom. E ela anda com ele no braço. Ela pegou Noemi. É. Tá mais velho. Tá mais velho. É. Tem Marquinha, tem um negócio aqui pra nós. Tá bom, pois vamos sentar, né? É. Chega, dona Neuma. Então, Neuma, teve uma pessoa que mandou um negócio pra nós, não foi? Foi. Foi a Solange, né? Solange. Solange é uma seguidora do canal que faz tempo que acompanha a gente. E ela já conheceu o Neuma pessoalmente, não foi, Neuma? Já. Já, tá conhecendo o Neuma. É. Conhece Neuma e gosta de Neuma. É, aí ela foi ao encontro de Neuma, não foi? Não, foi assim, sim. Foi? Liga aí. Ela mandou umas coisas pra mim entregar pra Joaquim. Foi, Joaquim, né? Da Elien, que ia viajar, né? Então, quando porque ela não sabia que você vinha. Não sabia. Aliás, ninguém sabia. Ela não sabia que ela vinha, não, que foi surpresa. Foi. Então, ela mandou pra mim e Joaquim ia passar lá na minha casa pra pegar as coisas. Só que quando o Joaquim passou, as coisas chegou no outro dia. Aí não deu pra Joaquim trazer. Aí ela falou, não, Neuma, pode deixar aí. Quando você for em novembro, em dezembro, que você fala que vai... Até com ela. Você fala que vai, Deus. Deixa aí. Aí ficou. Mas é danada, né? Não deixa ela. Aí, então eu trouxe, né? Que tá pra lá em casa. Mas aí, depois que ela soube que eu tava aqui, ela falou, eu vou te pegar, Neuma. Eu vou te bater. Mas safada mesmo. Olha. Mas foi uma surpresa. Marquinha. Mas foi uma surpresa boa, não foi? Uma surpresa, surpresa boa. Foi. Graças a Deus. E agora tá aqui com a gente. Eu cheguei 8 horas. Mãe tava colocando café na garrafa. 9 horas. Era 9 horas? 9 horas. Aí eu falei... Você ia viajando pro verdejante. Foi. Falei, tia Mariquinha. Tô chegando, tia Mariquinha. Tia Mariquinha, bota uma pessoa minha aqui dentro. Tia Mariquinha, bota o seu sobrinho. Eita. Aí eu digo, minha sobrinha, Deus te abençoe. Futuro, felicidade e boa chegada. Aí né, a mãe falou assim... Tira essa máscara, tira esse óculos, que eu quero ver sua cara, minha filha. Eita. Aí quando eu tirei, que abracei ela, aí ela ficou toda feliz. Ah, menina, é você. Só que eu pensei que ela ia ficar... Eu fiquei foi rindo. Nervosa, mas quem ficou nervosa foi eu, pensando que ela ia ficar nervosa, né? Não, foi. Foi muito pelo contrário, foi eu que fiquei nervosa. Foi. Mas deu tudo certo, ela não ficou nervosa, não. Não. Ficou feliz, né? A tia tá aqui. Foi, aí eu peguei, aproveitei e registrei um momento. Isso. Graças que a Deus. Quem, ó, quem vem ali, ó. Ó. Seu Pedro Jacó. Olha só. Quem é que ele vem ali, meu Deus? Com um pauzinho. Vem com a sacola. Eita. Então, minha gente, aí ela mandou umas coisas aqui que a gente sempre recebe com muito carinho. Ela mandou umas roupas, não foi, Neuma? E já distribuímos. E tem umas coisinhas aqui que ela mandou. Ó. Aqui tá o nome. Tá o nome aqui, é de Filipinho e de Joãozinho. É. Filipinho vai entregar o de Joãozinho. É um sabonete e uma caixinha. É duas caixas de sabonete, né, Neuma? É duas caixinhas de sabonete. Por isso que tá fechado. Ah, desde que... Mãe, todo dia. Mãe, que dia nós vamos fazer o vídeo, mãe? Que dia nós vamos fazer o vídeo? Tá chegando a hora. É. Aí, vamos ver aqui. Aqui é de Noemi e de Clarinha. Muito obrigada, Deus abençoe, viu, minha querida? Aí, já estamos recebendo presente do Dia das Crianças antecipado, não é, né? Sim, é mesmo. É. Nossa, Deus abençoe, viu? Aqui, tá? Presente das crianças. É, sai. Aí vamos lá. Pra pentear o cabelo. Aqui é de Neguinho e Juscelino. Que Mariquinha recebe, né? Neguinho e Juscelino. Obrigada, minha filha. Neguinho e Juscelino. E aqui é de Cida, repórter Matuta e Camila. Tem várias coisinhas aqui dentro, gente. Depois eu vou mostrar aqui pra vocês o que é. E aqui é o de uma princesa.
tia Mariquinha. É. Obrigada, minha filhinha. Obrigada. Solange que mandou, hein, mãe? Solange que mandou. A Solange falou que é pra mãe botar a bença dela daquele jeito. Tá bom. É. Eu boto a bença, mãe. Vai, Solange. Aqui que teu presente. Coloca a bença dela, vai. Solange, Deus te abençoe. Fortuna, felicidade, bom trabalho. E obrigado por essa vez. Deus, eu não esqueço. Eita. Eita, que bênção de Deus. Olá, quem tá chegando, pessoal? Pois é. Eita, minha gente, seu Pedro tá chegando por aqui, na área. Pois é, Solange, nós agradece de coração, minha flor. É, Deus abençoe. É brincadeira, Solange. Eu falo com ela no WhatsApp, inclusive eu vou mandar um negócio pra ela, pro Neuma, viu, Neuma, quando você for. Tá bom. Umas coisinhas pra ela, que ela gosta. Boa tarde. Boa tarde, seu Pedro. Tudo bem? Tudo bom. Fala, Nene. Oi. Vai para a cabeça. Ah, tu achou? É um pequeno. Pela porta lá de casa. Coisa boa. Isso aqui é barro de algaroba. Passada de selinho. Mas feijão. Ela quer feijão verde. Eu também. Você deu uma surpresa. Pensei que era feijão verde. Obrigada. Obrigada, compadre. Pedro, quer sentar? Senta lá. Senta aí. Senta aí pra nós conversar. Cadê Antônio? Foi viajou. Ainda não veio. Não. Ô, tu quer a bolsa? Não, pode ficar, pode guardar aqui, mãe. Hein, seu Pedro? Seu Pedro tá bonzinho? Tô bom. Anda passeando? É, tô muito bem. Aqui não dá pra José pra dar os animais. Um pode ter? Obrigado. Eu vou dar pra José dar os cabritos dele. Tá bom? É muita lá. Tá. Deixa lá de você. Eu sei que tá chegando a safra dos algarobas, gente. É, deixa mais de você. É uma boa alimentação para os animais, né, Timatinho? É, o bicho não passa fome não, né, Cida? E principalmente quando seca, é que ela fica boa, fica bem docinha. É mesmo. Bem docinha, eu já experimentei uma base de algarobas. O pessoal só dizendo que é doce de ninguém, experimentei. É, não provando. É. Juscelino, tudo bom, Juscelino? Aí, neguinha, Juscelino tá recebendo o presente de vocês dois, que Solange mandou. Muito obrigado aí, Solange. Pois é. É, obrigado você também que tá entregando. Obrigada, Celinho. Olha aí, Solange, Chilinho, todo felizinho. E agora eu vou falar com o Zé. Zé, o senhor tá bonzinho? Tá melhorzinho. Tô vivendo, né? Tô bem. Tia Mariquinha, aí Tizé tá bonzinho agora, não tá? Tá na pior, tá doendo mais pouco. Tia Mariquinha, aí o problema dele era a questão da glicerídeo dele, que tava alta, né? A glicose. Ele dá certo um pouco, quando ele come, medo ele pra rotar. Dois chazinhos, aí ele... Tá pior. Ele hoje caminhou, andou por ali. Foi, ele pegou, né? A vassoura, tava barrendo o carro, tava uma surra dele. Eita. A gente tá naquilo, pé da casa, porque era a poeira quente. Se fosse bem cedo, não dizia nada. É. Mas a poeira que ele trouxe. É, mas agora é só ter Mariquinha controlar a alimentação dele, né? É. Pra não, ele não comer massa, essas coisas. Ele tá comendo a bolacha que ele tá comendo, né? Como é? Menos a bolacha? Aquela aqui. É. Como é que se diz? Integral, tem Mariquinha. Integral. Senta aí. É. Senta aqui, pai. É, gente, ele tá bem esperto, esse cara tá já as cabras. Tá esperto, deixa o tem Mariquinha andar um pouquinho, né? Entendeu? Deixa ele andar. A gente gosta de ver ele assim, o pessoal gosta de ver ele assim, alegre. Caminhando. É. Rosa Ivânia já foi, minha gente, porque ela vai cuidar ali nas coisas. É. Pai queria varrer, não era, mãe, hoje? É. Então, Neuma, aí. Agora só é vocês controlar a alimentação dele. Tem Mariquinha, não era bom ele tomar café com adoçante, não? Tirar ele do açúcar, dar café com adoçante. É bom. Ah, eu vou comprar. É. Café com adoçante. O chá dele, o leite dele com adoçante. É. Pronto. Pois é, pois faça isso e controle. Não dê massa, comida, macarrão, essas coisas. Pra poder controlar, né, Neuma? É. A glicose dele, pra poder. Porque eu acho que era tudo isso, porque tava lá em cima, né? A glicose e dá isso, dá tontura, dá um monte de coisa. É. E agora ele vai ficar bom. Já tá ali, tá renascado? Pois é, Timarquinho, vou encerrar o vídeo, depois a gente vai ter programação com o seu Pedro. Tá. E vamos dar tchau pro pessoal. Depois nós vamos fazer uma live ali antes de. Vai ter muito tempo. Qualquer hora que você quiser, nós estamos.
preparada aqui pronta. Tá bom, tá bom. Deus quiser, viu? A hora que quiser, pode vir. Vamos dar um tchau pro pessoal. Tchau, gente. Que Deus abençoe. Já. Tchau, boa tarde. Obrigada. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. É, vou tirar uma foto aqui deles pra e encerrar. Todos meus sobrinhos, minhas sobrinhas, minhas amigas e meus amigos. É. Todo mundo que está acompanhando a nossa programação. Tchau, gente. Que Deus abençoe a todos. Ó, gente, o que ela mandou aqui para mim, Camila. Não, de Celino. Celino já recebeu. Mas então, cadê a sacola dele? Ó, ela as coisinhas. Camila, né? Foi. É. Coisa pros lábios, isso. Se eu não me engano. Pai, eu queria ter um sabão. E é tudo bonitinho. Creme e o sal, o caixinho de sabonete. E aqui é do Repórter Matuto. Uhum. E muito obrigada, Solange. Obrigada, mãe.